pompous firefighters. You got me dancing in your store. I'm looking like a breeze, but really you're a force. Oi, gente, iniciando mais um vlog de viagem, que é o tipo de vídeo que eu amo gravar e vocês gostam muito também. Agora são exatos 5h24 da manhã? 5h24 da manhã, estamos aqui no aeroporto de Dubai. Pra quem não sabe, eu passei 2 dias aqui em Dubai, gravei vlog pra vocês, já está no canal, vou deixar aqui embaixo pra vocês a playlist de vlogs de Dubai. E agora nós estamos a caminho de onde? Japão, galera! Eu amo Japão, meu Deus do céu. Acho que é um dos meus, é meu destino preferido, acho. Japão e Nova York, mas acho que Japão ainda está em primeiro lugar. Estamos indo lá passar alguns dias, se eu não me engano 10 dias, visitar minha família e tal. E eu vou gravar, como sempre, o vlog de tudo pra vocês. Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês. A Yumi existe, tá? Eu não tenho só a Sammy de irmã. Fala oi, Yumi. Oi, gente. Ah, tá. Porque no último vlog ela apareceu acho que uma vez. Então eu falei assim, nossa, vocês não têm só uma irmã, vocês têm duas. E perguntaram, é porque ela não gosta de aparecer. Um pingo de mala. Essa é a minha, tipo gigante. E essa também é minha. Esse resto, é, eu coloquei porque como ela é preta, pra identificar, eu coloquei essa tagzinha que eu comprei no Canadá. E eu acho linda. De mostrar pro pessoal, mala da Sammy, mala da Yumi, mala da mamãe e a mala do papai. Tipo, é mala de mão, é menor que a minha mala de mão. Pra, sei lá, quase 14 dias de viagem, não sei. Minha maquiagem ainda tá dentro da dele, tá? Metade da mamãe tá ali dentro. Os presentes também. Os presentes tá levando pra minha sogra, meus cunhados, um monte de ainda tá ali. Bande Califa, um monte de Gente, papai leva. Pai de vocês também leva pouca coisa de viagem, papai leva quase nada. É só essa bolsinha e. Não tem roupa na bolsinha. Metade daquela ali. Ai, minha blusa não quer ficar certa, ela quer ficar torta. Mas tudo bem, começamos o quê? Passando o perrengue de ter que tirar coisas de mala pra colocar em mala. A minha já veio bem pesada, porque eu tô viajando já tem muito tempo. A minha já veio com 21 quilos. Aí eu falei, ah. Se a Emirates for, tipo, 23 quilos de limite, eu não posso colocar quase nada. Se for 32, ainda dá pra colocar. Aí minha mãe viu que achava que era 32 e colocou coisa na minha mala. Daí chegou aqui, tava passando 1 quilo. A gente teve que abrir a mala na hora, aquela mala gigante, pra passar coisa pras outras malas que estavam vazias. Ah, deixa eu falar uma curiosidade pra vocês do aeroporto aqui de Dubai. O aeroporto de Dubai é um aeroporto silencioso. O que isso quer dizer? Não tem música tocando, tipo assim, não fica música de fundo tocando. E não tem aviso sobre os voos. Ou seja, tem que ficar de olho nos painéis. Ele não avisa igual em qualquer outro aeroporto do mundo que avisa, ah, tá o voo, vai decolar, enfim, começou o embarque. Não, eles não avisam nada. Então você tem que ficar total atento ao horário do seu voo e ao portão e os avisos que tem, tipo, dos monitores. Porque eles não avisam em momento nenhum. Olha que bonito isso, vai ter uma exposição de alguma coisa em 2020. Tá tendo propaganda, tipo, em todos os aviões, em tudo tem propaganda. A parte que a gente ama, que é duty free. Porém, assim, não temos money pra gastar, então a gente só olha mesmo. Como ainda falta 1 hora pro nosso embarque, a gente vai tomar um café da manhã que estamos morrendo de fome. Mudança de planos, a gente foi olhar o cardápio lá e tava tipo tudo muito caro. Um coração minúsculo tava tipo 25, se eu não me engano, dirhams, que é tipo 25 reais. Então a gente rodou aqui tudo e encontramos um lugar que é um pouco mais barato, mas continua sendo caro. Vamos aqui comer nesse lugar que o coração de manteiga tá tipo 16 dirhams, sei lá. Então um pouco mais barato que lá, era metade desse tamanho por 25. Aqui tem uns outros e cappuccino, essas coisas a gente vai buscar na máquina, porque na máquina é bem mais baratinho aquelas máquinas. Porque aqui um cappuccino tá 20 dirhams. Acabamos de embarcar, nossa, a gente veio de ônibus. Odeio quando a gente vai embarcar de ônibus, porque tem que subir a escada com a mala, e tipo, pesa muito. Mas acabou.
vamos desembarcar. Dessa vez a gente vai no avião um pouco menor, que é o Boeing 777. Na vinda pra cá a gente veio no A380, que é aquele de 2 andares, tipo, enorme. Eu acho bem mais confortável que esse, que as cadeiras são bem mais largas. Mas mesmo assim, a Emirates eu acho um voo confortável. O tempo de voo, se não me engano, são 9 ou 10 horas pro Japão. Agora são quase 8 horas da manhã aqui em Dubai. No Japão já é meio-dia. Ou seja, eu vou chegar lá no Japão quase meia-noite. Mas é isso, dessa vez eu consegui filmar a decolagem pra vocês. Que na última, primeiro que era de noite, então dava pra filmar a decolagem. E segundo, eu fiquei bem na asa. E a asa do 380 é tipo muito grande. E aí a minha janela todinha só pegava a visão da asa. Então dessa vez eu vou filmar pra vocês a decolagem, que eu amo filmar. Eu amo da Emirates essa questão das câmeras, olha. Eu adoro ficar vendo as câmeras, principalmente na hora de decolar e tal. Isso aqui é a câmera do chão. E aqui é a visão de frente do avião. Tipo assim, a mesma visão, digamos, que o... Não, não é do avião, não. Tô vendo a asa aqui. É de trás, então, assim, eu acho. Ou é a asa de outro avião que ele tá vendo? Não sei. O legal da Emirates é que tem muitos canais aqui. Primeiro que tem os canais ao vivo, que você consegue assistir. Tipo assim, vários canais. Tem filmes, tipo, novos, tem jogos. Filmes, deixa eu mostrar pra vocês alguns que tem aqui. Vou ver aqui nos novos. Tem muito filme que, tipo, acabou de sair no cinema no Brasil. Olha, tem aqueles 5 passos de você, se não me engano. Tem, o que mais? Tem vários filmes, tô passando aqui pra vocês darem uma olhada nos que tem disponível. Meu olho podia ficar sempre essa cor, né? Que é a cor que fica quando tá no sol. Acho que é tão mais bonito. Cafézinho da manhã japonês, lá eles têm o hábito de comer tipo quase igual um almoço de café da manhã. E eu amo comer arroz com salmão de café da manhã. Aí tem croissant, leite, acho que é manteiga, frutas, iogurte. E eu pedi um suco de maçã, que eu também amo.
Como é que você está agora? Feliz? Feliz, porque eu pensei que tinha perdido um lado do meu tênis. Gente, a Sammy, o tênis dava pra sei lá quantas fileiras na frente dela. É porque... um tênis. Acho que deve ter dado só ok, então o meu tênis acabou indo um pouco na frente. A cara pegou, desfazer e jogou pra frente. Não sei por quê. Na hora que a gente vai chegar. Não tá aparecendo, não. Não, mas eu não entendi por que. Mãe, tá feliz? Muito feliz, cheguei sem dor de cabeça, sem nada. Eu tô sem jaqueta, tô muito feliz. Tá feliz, pai, que você chegou? Mais ou menos. Por que mais ou menos? Já é meia-noite já, negócio. Já é meia-noite quase? É. Mas você não tá feliz que chegou no Japão? Mais ou menos normal. Normal, pai, credo. Só o papai está desanimado. Eu entendo quando eu falei que no Brasil eu fico normal também. Eu não fico. Mas... o pai tá feliz. Só pensando no 100. Eu falei que não tava bem com enxaqueca. Ele, mas vai dar pra ir pro 100? Aí eu, que dia vai ser o 100? Ele, domingo. Que dia é hoje? Hoje é quarta aqui. Pois é. Essa, eu não sei, tô perdendo o tempo, o horário daqui. Vai, vai. Que quinta, menina? É quinta, é quinta. É meia-noite, depois de meia-noite é quinta. Não, mas eu. Foi na terça. É quinta. Na terça que deu enxaqueca e ele falou que. Verdade. Ah, quarta-feira, só que a gente tá no horário de. A gente perdeu um dia, a gente perdeu um dia, chateada. Não, mas eu falei na terça que tava com enxaqueca e ele perguntou se ia dar pra ir pro onsen. Eu falei, mas que dia que a gente vai pro onsen? Ele, no domingo. Papai, amo onsen. Eu vou mostrar pra vocês o vlog que é o onsen. Diferença Brasil-Japão. Brasil, as malas são tudo jogadas. Olha o Japão, o cara segura a mala pra mala não bater ali embaixo. Olha que diferença. Tô morrendo porque eu tô com essa aqui enorme pra carregar. Tá muito difícil, juro. Pronto, já pegamos as malas, fizemos tudo. Agora a gente tá esperando um ônibus que vai pro hotel. Então por isso que eu vou dar uma subidinha que a gente tá assim, com milhões de malas, malas gigantes pra andar no ônibus, pra entrar no ônibus. E aí chegando no hotel, eu vou mostrar pra vocês o quarto do hotel. A gente vai ficar no hotel, acho que próximo aqui do aeroporto mesmo. Como a gente tava bem tarde, a gente reservou aqui próximo. E aí amanhã a gente faz check-out e vai pra uma região mais pro centro de Tóquio. Nós estamos no hotel que é atendido por robô. Olha, tem a opção de um robô humano e tem a opção de dinossauro. Olha isso, gente, que legal. Deixa eu mostrar o quarto pra vocês. Então, aqui entra geralmente os quartos de hotel do Japão. Tudo é bem pequeno. Tudo bem apertadinho. Aqui tem 3 camas de solteiro. Olha que legal. Tem pijaminha. Eles deixaram um pijama pra gente. E sempre nos hotéis do Japão tem um chinelinho pra você usar dentro do quarto. Geralmente, tipo, não é higiênico você entrar com o seu sapato da rua no carpete. Porque todo lugar tem carpete. Então, aqui é o quarto. Tem tomada do lado de cada cama.
E deixa eu ver aqui o banheiro, que é essa porta. Eu gostei que tem um espelho de corpo inteiro. Agora deixa eu olhar aqui o banheiro. Aqui é o banheiro, tipo, bem simples. Olha, mas todos aqui geralmente sempre tem, tipo, cotonete, xuxinha, coisa pra pentear, pra depilar. Enfim, tem de tudo. Sempre no Japão, os banheiros tem tudo. Mas aqui, ó, secador. Aqui é o vaso. Olha as opções do vaso. Depois eu vou gravar com mais detalhes pra vocês sobre, tipo, todos os vasos tem esses milhões de opções. Tipo, é maravilhoso. Depois eu mostro pra vocês. E aqui tem a banheira. Não sei se vocês entenderam o que eu filmei, mas aqui, esse hotel, ele aqui é próximo do aeroporto, a gente vai ficar só hoje hospedado. Se eu não me engano, o nome dele, a tradução é Hotel Estranho, algo do tipo, meu pai tinha falado. Mas é o hotel onde não tem pessoas atendendo, são aqueles robôs. Aí tem um robô, você escolhe se você quer ir no formato de uma pessoa humana ou se é um dinossauro. Você escolhe qual idioma e faz tudo lá, o robô faz tudo pra você, todo o seu check-in. Então é basicamente esse o hotel. Acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque vou dormir, agora já é mais de meia-noite. Amanhã a gente deve acordar cedo, provavelmente por causa do jet lag, a gente vai acordar de madrugada. E aí amanhã eu vou iniciar um novo vlog com vocês, que amanhã eu vou lá pro centro de Tóquio e vou fazer tour por papelaria, muitos vídeos legais pra vocês. Então aguardem vídeo amanhã aqui no canal. Beijo e tchau! Sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that.